Boa tarde a todos. Meu nome é Gabriela. Eu me formei recentemente pela Escola de Belas Artes em Conservação e Restauração e vou apresentar um pouco do trabalho desenvolvido no Centro de Referência deste vestuário. Cabe ressaltar aqui que é um projeto contínuo e eu vou apresentar a parte que eu estive junto com alguns colegas. Então, o projeto continua existindo. Eu começo esse trabalho explicando como que eu cheguei nele, né? Isso foi após o incêndio que acometeu o prédio da Escola de Belas Artes, no caso, o prédio da reitoria, mas o prédio da escola também, no dia 3 de outubro de 2016. E após o incêndio, a gente teve problemas para adentrar o espaço do prédio, mas a gente tinha os acervos que ficavam, na sua grande maioria, no sétimo andar. Dentre eles, o acervo do CRTV, que é o Centro de Referência Texto Vestuário e Vestuário, que pertence ao Núcleo de Imagem e Objeto ligado ao PPGAV da Évora. Aqui explicando um pouco sobre o centro, né? Ele, como eu expliquei, está em andamento e é coordenado pela professora Maria Cristina Volpe e reúne objetos relacionados a vestuário no Brasil. Ele possui 210 peças no seu acervo, inclui o século, século 19 e 20 prioritariamente. O acervo foi incorporado ao Museu Dom João VI recentemente e ele tem dois fundos em específico, que é o documentário histórico e o traje de cena. Após o incêndio na Escola de Belas Artes, passaram-se alguns meses e o acesso foi liberado para funcionários e específicos. No caso, eu conversei na época com a professora Maria Cristina Volpe, comentei com ela a minha preocupação relativa ao acervo e a gente conseguiu finalmente acessar o sétimo andar para ver como estava. Essas são algumas fotos que eu tirei no dia que a gente subiu pela primeira vez. E cabe ressaltar aqui que o acervo estava ainda em bom estado de conservação, pois o incêndio não atingiu o sétimo andar, ele foi no oitavo andar, mas ele tinha bastante poeira, um pouco de sujidade, ele estava fechado nos armários de madeira, nos armários de metal, mas o mobiliário tinha poeira e sujidade, e uma das janelas ficou entreaberta, que facilitou esse acesso desse tipo de poeira, enfim. Aqui, como eu estava comentando com vocês, tem algumas ações que foram tomadas logo quando a gente chegou nesse local. A primeira ideia que a gente teve foi de realizar um processo simples de conservação preventiva. Cabe dizer também que, como ele não passou por um sinistro em específico, não tinha processo de resgate. O acervo estava estável. Tinha nenhum problema grande. Todo o acervo, como eu comentei, tem uma parte dele que está dentro dos armários de madeira, que são originais do prédio, né, das salas da Escola de Belas Artes, e alguns estavam acondicionados em armários de metal com hidroeletrostática, que é o material adequado para conservação. Os armários de madeira estavam com as gavetas cobertas com polionda, que é o nome comercial da placa, que é uma placa também, é um material inerte muito usado, principalmente para conservação de texto. Enfim, então, nesse ponto, cabe dizer que o acervo estava bem conservado, mesmo passando por esse problema. Então, o que a gente fez? A gente combinou um cronograma para sempre subir junto com alguns discentes que tiveram acesso permitido e a professora Maria Cristina Volpe e começar a higienizar a sala. Como a gente não tinha energia elétrica, toda a higienização foi feita com pano úmido ou pano com álcool. Lembrando que a água não combina com acervo, principalmente têxtil. Então, a gente higienizou a sala da maneira mais adequada possível. E, para continuar o processo
de subir na sala e manter essa higienização constante, a gente começou a realizar o processo de catalogação da coleção da Mariana Mileco, que foi uma coleção recebida pelo CRTV. Como comentado, o acervo faz parte do Museu Dom João, a catalogação foi feita a partir da ficha de catalogação do próprio museu. E o processo de catalogação foi um processo comum. A gente fotografava as peças, verificava o estado de conservação, o detalhamento delas, catalogava as mesmas, passava para um Excel e encaminhava para a equipe. Então, todo o acervo que passou por esse processo já está encaminhado em posse dos responsáveis. Como eu comentei, o acervo também foi doado pela Mariana Mileco que pertencia à Astrid Monteiro de Carvalho. Aqui cabe algumas reflexões sobre essa salvaguarda e registro conservativo. Como eu comentei também, a gente não teve um sinistro in loco no acervo, então nosso processo de conservação, eles não precisavam ser invasivos, a gente teve muita sorte, digamos assim, que os nossos acervos não foram prejudicados, então a gente conseguiu realmente fazer uma conservação preventiva sem afetar muito o material que existia, as coleções no caso. Partindo para as considerações finais, além de pensar que as ações de conservação e de catalogação revitalizam e mantêm o acervo ativo após a situação de sinistro e também busca a estabilidade desse acervo, é muito importante esses espaços que a gente consegue conversar sobre essas ações pós-sinistro, porque a gente acabou de passar por isso novamente no Museu Nacional. A gente não tinha nem superado o que aconteceu na Escola de Belas Artes, passamos pelo Museu Nacional. Então, nós vivemos em constante risco, nossos acervos estão em risco. Esse tipo de ação permite que a gente converse sobre o assunto e mais, que a gente se mantenha resistente diante de tantos problemas. As referências que a gente usou. E muito obrigada.